E aí, povo bonito, tudo beleza com vocês? Bom, hoje no vídeo pra você. Hoje eu vim aqui no vídeo mostrar mais alguns. Começar a mostrar as cestas que eu fiz agora pro Dia das Mães. Deixa eu só explicar tudo aqui antes de começar o vídeo pra evitar perguntas desnecessárias. Porque para o pessoal já responder aqui, ó. Estes ursinhos que eu coloquei aqui, que tá na cesta do vídeo, eu comprei em São Paulo, porém eu não lembro a loja, então não tem como informar vocês aonde eu comprei. Entendeu? Não tem como informar. Quando eu for pra São Paulo de novo, eu vou procurar a loja que eu fui, aí eu divulgo onde eu comprei e fica mais fácil, se você tiver interesse, entrar em contato com a loja. Ok? A caixa, ou a cesta, eu mesmo que fiz. Eu vou deixar o link no primeiro comentário fixado aqui do vídeo que eu ensino a fazer essas cestas, entendeu? Tudo certinho. Eu vou fazer o vídeo aqui, elas não vão estar fechadas com o saco, porque dificulta na visão. Eu vou fazer com todas elas abertas. Aí no próximo vídeo, na hora que eu passar o celofane nelas, vou colocar o lacinho, eu vou mostrar pra vocês que vocês já vão saber, já vão ter noção do que tem dentro dela. Que a hora que você coloca o celofane, a visão não é muito boa pelo celular. Pessoalmente é, mas pelo celular não fica muito bom. Então, no próximo vídeo. O tamanho do celofane, como eu já comentei no vídeo anterior, se você fazer uma cesta, pega a cesta, leva onde vende esse celofane para você encontrar o tamanho certo. Porque cada cesta é um tamanho. E no, eu uso um jeito para fazer o tamanho dela, cada um vai usar um jeito para fazer o tamanho dessa cesta. Então, quando você for fazer a sua cesta, leva a cesta onde vende o celofane para você saber o tamanho certinho do que você comprar, para não comprar errado, viu? E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e também me seguir ou no Instagram, porque eu sempre estou colocando todas as novidades lá, que fica melhor. Entendeu? Vamos ver, já respondi tudo certinho. Ah, e os preços eu também não vou divulgar ainda, porque eu ainda não calculei. Vou calcular os preços ainda e no vídeo futuro eu trago aqui para vocês os preços de cada cesta. Entendeu? Porque eu não calculei que eu não tive tempo. Eu só tive tempo de montar elas. Ontem eu montei e hoje eu preparei e para trazer o vídeo para vocês, ok? Então vamos lá para o vídeo sem enrolação. Olha, eu vou começar por esse daqui do Glamour, ó. Eu tinha esse kit do Glamour ali paradinho. Aí eu pensei, eu vou fazer uma cesta com ele. Peguei essa porquinha aqui, ó. O que que veio? O perfume, o óleo corporal, esse creme de mãos aqui. Eu coloquei aqui, ó, três sabonetes do Ilia para combinar com a cor, para que não ficar vago sem nada. Então peguei esses três sabonetes do Ilia e coloquei aqui e achei que ficou bonitinho. Uma cliente passou aqui, olhou e gostou. Agora vamos ver. Fiz daqui do Luna também. Ó, coloquei a colônia, o Del Corporal e também coloquei mais três sabonetes do Ilia. Depois vocês podem falar, uai, mas é um sabonete de um produto de outro, mas não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Combinou com a cor certinho. Aí coloquei o pandinho aqui para destonar um pouquinho a cor. E olha como ficou bonitinho. Uma distancinha assim, ó. Então vamos aqui. Este daqui, ó. Eu achei esse spray do Flor de Maçã lá em cima. E como tem alguns hidratantes do Flor de Maçã, eu acho que falei o nome certo. Flor de Maçã. Resolvi montar esses kits aqui. Esse kit dele aqui, ó. Coloquei três sabonetinhos aqui porque eu não tinha nenhum da cor. Então eu coloquei esses três sabonetinhos só pra harmonizar aqui e dar foco. E não ficar um buraquinho aqui, entendeu? Alguns sabonetes são de cor diferente, mas eu coloquei mais próximo para ficar legal. Ó, este daqui é do algodão em flor. Ó, eu achei que ficou super bonito, olha a cesta. Achei que ficou super bonito, ó. Coloquei dois sabonetes daquele Humor da Minha Vida, de coração. O spray e o hidratante de 200 ml. E o ursinho. Olha aqui, ó, como ficou bonitinho. O próximo, este daqui eu gostei bastante mesmo, que achei que combinou tudo, o ursinho com os produtos. Ó, esse ursinho aqui, esse hidratante aqui do Argan aqui, vamos colocar Argan do Boticário. Esse spray do SPK em Karité e mais três sabonetes também do Ilia. Estão vendo aqui, ó. Também achei que ficou muito bonito esse daqui também. Vamos para o próximo. Olha aqui, ó. Peguei daqui, ó, o mirtilo e framboesa junto com o spray do Amora Vermelho de Abuticaba e mais cinco sabonetes do Avelã e Cassis. Eu coloquei quatro aqui e coloquei um aqui, ó, só para não deixar o hidratante escorregar e fundar. Aí coloquei ali, ó. Olhem só. Ficou bonitinho e agradável. Na hora que colocar o saquinho, o lacinho, vai ficar um espetáculo. Peguei esse daqui também, ó. Esse aqui eu achei que super combinou. Olha,
a cestinha branca. Aí eu passei do laço roxo. Achei que combinou com aqui, ó. Ficou maravilhoso. Desse daqui, ó. O spray do algodão em flor. Aí eu coloquei a caixinha dele aqui só para dar uma levantadinha, um suportinho. Para não ficar muito caído, que o ursinho, este ursinho aqui ele é menor do que os outros. O hidratante é de 200 ml. E coloquei dois sabonete do framboesa e pimenta vermelha. É o vermelho ali, né? Ou é o rosa? Não. Framboesa e pimenta rosa. Coloquei três, porque no outro ali eu também coloquei e vou mostrar pra vocês. Ó. Como ficou bonitinho. Agora você tem que fazer um lacinho bom pra ficar legal com a cesta. Fiz este daqui também do humor. Que não podia deixar de não fazer esse. Tem um ali que eu vou ter que pegar e mostrar pra vocês, que eu acabei não mostrando. Aqui, ó. Coloquei a colônia. Esse coraçãozinho aqui do Eu Te Amo. Junto com o hidratante de 300 ml. Só vou ter que reorganizar aqui, porque tá tampando hidratante. Não achei legal isso daqui. Mas depois eu vejo daqui. Olha só. Como ficou bonito. Lembrando que eu vou deixar aqui no primeiro comentário o vídeo explicando de como eu faço essa cesta. E essa trança aqui também que vai aqui, ó. No vídeo eu explico tudo, tudo, tudo. Então eu vou deixar no primeiro comentário para vocês verem. E também tem esse daqui, ó. Eu tinha feito essa caixinha, essa basinha aqui, ó. E tava ali em cima. Aí eu pensei, o que que eu faço com ela? Aí eu pensei, esses daqui estão com a validade pro mês 10. Eu tô fazendo promoção. Vou pegar alguns para fazer nessa promoção de R$ 49,90. Os dois com sabonete aqui, ó. Esse daqui já sei o preço. Fazer por R$ 49,90, ó. Esse daqui é aquele sabonete do framboesa pimenta rosa. Rosa. Deixa eu ver aqui na caixa. É rosa mesmo. Framboesa pimenta rosa. Eu fiz, agora eu vou embalar eles bonitinho. E eu vou fazer bastante esse daqui. Eu vou fazer dele, eu vou fazer do flor de algodão. Porque eu achei que vai ficar tão bonitinho. Um preço baratinho. Passou o dia das mães, não vendeu. Eu já volto pra promoção aqui. Porque eu tô fazendo a promoção desse 20 e desse 15, que os dois vão dar 35. Aí eu vou colocar R$ 49,90 só pra valorizar o kit. Entendeu? Que normalmente eu não gosto de deixar os kits tão baratinho assim pra não menosprezar ele. E deixa eu baixar aqui, ó. Este daqui eu já mostrei num vídeo anterior pra vocês. E este daqui eu não mostrei não. Ó, com um saquinho é ruim de ver. O que eu coloquei, ó. Tem o hidratante ali, ó. Nossa, tá horrível pra ver, ó. O hidratante do cereja avelã. Aí tem o spray de avelã e cassis, que eu achei ali. E também tem ali no fundo, que não dá pra ver aqui. Tem o spray do. O sabonete do avelã e cassis também que eu coloquei. Olhem só. O ruim é que pelo celular que não dá pra ver bem. Mas pessoalmente dá pra ver. Mas olhando pro celular. Então, é esses o kits aqui que eu montei. Tem mais alguns para montar aqui, ó. Tem mais essas duas cestas. Sobrou esse ursinho aqui ainda. Mas eu vou montar mais algumas cestas. Que eu vou deixar 20 cestas prontas. Que foram os 20 saquinhos que eu comprei. Este daqui eu tô esperando chegar aquele kit lá do ameixa e gengibre rosa para me montar aqui. Cortando, eu quero montar aqui porque eu não tenho mais essa fitinha aqui, ó. E outro lá vai ficar bem bonito aqui. Então, eu vou esperar chegar. Que eu tive que pegar o plano B, que só vem o hidratante e o sabonete, porque o spray não tinha mais disponível. Mas eu peguei. Se até o final do ciclo voltar, porque eu quero montar alguns demais. Aí eu vou pedir mais. Então, ó. Passando aqui para vocês verem com mais calma, ó, bem devagarzinho. Eu acho que é a primeira vez no canal aqui que eu faço uns vídeos de cesta decente, né? Que de namorados do ano passado não ficou feio, mas perfeitas, igual esse que eu fiz, que nem eu tô me reconhecendo, eu achei que foi muito bonito, olha só. Olha, esse daqui eu apaixonei pela combinação de cores. Esse vermelho, então, olha só. Calma, vamos me achar menos. Esse daqui também, esse foi o primeiro que eu fiz. Olha só como ficou bonito. E daqui não ficou uma Brastemp toda não, mas eu não tinha tanta opção. Pode ser que eu mude de ursinho aqui só para dar uma mudada. Olha só aqui, ó. Esse porquinho eu gostei. Combinou. Particularmente,
Eu achei que ficou muito bom esses kits e umas ideias boas para você. Como eu comecei, comentei no começo do vídeo, eu ainda vou ver valores deles, mas eu só fiz para dar uma ideia para vocês. Vou ver valores deles e no próximo vídeo, hora que eu tiver com tudo montado, eu vou expor para vocês os valores deles, entendeu? Bom, espero que vocês tenham gostado desses kits, que eu achei eles perfeitos. Modéstia à parte. Muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Um beijo no coração. Não se esqueça, like, compartilhe esse vídeo para outras pessoas, para divulgar meu trabalho. E não se esqueça de se inscrever no Instagram. Não, de me seguir no Instagram. Ok? Um beijão para todos. Tchau, tchau. E até a próxima.